já nos a ouvir okay. Olá pode ser, pode pessoas ser, Pode ser usado contra ti uh, Acho que é mais contra ti é, mas mais tudo bem <laughs> Mais ainda <laughs> Mais ainda contra mim Nós já estamos uh, no ar Já, já Mas agora com áudio Mata já nos está a ouvir okay. Vou avisar as pessoas que nós estamos em direto Está bem Um mais um bocadinho na alta, só mais um bocadinho. Mais um bocadinho, mais um bocadinho, mais um bocadinho musiquinha, agora com o Palmeiras. Ah, foi! Vou hum, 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 hum. pintar uma história. Pronto, acho que estão comidas as condições. Estás pronta para isto? Uh, isso pergunto teu. <laughs> isso pergunto <laughs> <laughs> Se tu é, soubesses as perguntas que eu tenho, por acaso não tenho nada. Eu por acaso tinha. Aliás, eu tinha umas notas com perguntas para ti, não é, sei é. se apaguei. Estava com a esperança tinha... que tu não tivesse apagado. Ah, tinha perguntas tão boas. <laughs> Até vou confirmar se tenho isso. É dizer. Pá, a malta está a dizer que o som estava tá porcaria. Como é que é possível? Espera aí. Se eu estou a ouvir tão um bem. Se eu estou a ouvir tão um bem. Um, dois, três. Ah, ah. Som, som, um, dois, som, experiência, som, um, dois, três, um, dois, três. O som está uma porcaria. Vejam lá, vejam lá se isto está bom agora. Vamos já por isto aqui. Oh. Ok. Isto cá é, é a minha música olha. preferida. Já estamos, já estamos, já estamos, já estamos, Estou a avisar as pessoas. Olá, pessoas. Ele mudou isto tudo e agora é sei Onde é que eu tenho de olhar? Bom malta, digam, antes de mais, uh, estão é a ouvir em condições, exatamente, com, uh, As condições, condições técnicas, técnicas chamadas desculpa. condições técnicas. Qualidade já sou eu a dizer que está bom, mas pode não estar. Em princípio ah, a não, não parece está. bom. O malta já está a dizer que o som está fixe. Olá pessoas, bem-vindos ao Auto de Fé, um Auto de Fé que... Há muito esperado. <laughs> Há muito, Há muito esperado. esperado. Há muito esperado. E que uh, hoje uh, um conjunto de circunstâncias fez com que uh, fosse hoje e agora, sem grande alerido, porque não anunciámos com muita antecedência. É verdade. Mas e ele faz um... estas coisas de propósito. Fazes de propósito? Não, não é de propósito. É... Epá, estás outra é vez, é estás, é estás é marreca, é... estás outra vez marreca. Opa, oh, mas sou uma pessoa torta. Estás marreca. Eu sou tortinha. Deixa-me ser tórtica. Catarina é marreca. Com 20 anos. Uh, não devia ser eu a apresentar isto? Devias ser tu a apresentar isto? Não, mas eu, eu acho que as pessoas... Ok, assim, eu vou, eu vou dizer aquilo que as pessoas já sabem, não é? Uhum. Mas eu, por acaso, queria, eu queria que a, um, a fórmula fosse a mesma. Normalmente uhum. era uma apresentação feita por nós. Uhum. Portanto, não és, tu agora não és não és o Rui Unas que está ali no título. Tipo, certo. agora és o apresentador disto. Ok. Tu és multifacetado, consegues fazer isso. Uhum. Portanto, vamos a apresentar a situação. Certo. Depois, como é que era? Nós primeiro atacámos... Não, não sei, depois pinhamos aqui... O, Qual aqui, é que é a parte em que punhame, eu tenho chubalho? Pinhamos aqui é isto, que aqui o fogo. Por acaso não está aqui a aparecer fogo neste momento? Eu estou aqui com uma qualidade... Também de... já está muito tarde este assunto, vocês já estão todos aí a tirar... Não, acho que já queimou, acho que já queimou... Linha... E depois uh, ficou a cinza. E de repente tu quiseste voltar e a acender. agora, combustível, e vamos a isto. vamos a culpa é dele. É uma boa oportunidade para uh, destilarem ódio, ou não, ou só ou comentarem, não. darem a sua opinião, fazerem as vossas críticas. O tema do Alto Fé de hoje é o próprio Alto Fé, barra Não sei, o Alto Fé vai ser falado, naturalmente, até porque eu já tomei uma decisão em relação ao Auto Fé, até podíamos começar já com isso. E olha, por acaso. Uh, e depois falávamos desta pessoa que está agora a falar, que sou eu. Que... E das merdas que esta pessoa faz na merdas, net. E das merdas. E das merdas que me aconteceram. <laughs> então, começamos com o autofé, é isso? Uh, mas a Malta também pode, pode falar fé. sobre o autofé. Sim, Oito. exato, começamos com o autofé pela meia-orda no título. É, mas, não, não, não. Eu não sei se estou a ouvir, se a, oh, a ouvir. Oh, Unas, porque é? ele volta e meia fala assim. Olha, porque eu não, sei, eu não sei. Mas olha que vais ter que te habituar a falar ao microfone. Ah, bem, eu Cada pessoas, coisa ao seu tempo. Para outras pessoas ouvirem. Cada coisa ao seu tempo. Ai, não podemos dizer nada. Porque não, é surpresa. Uh, então, surpresa. Então, uh, Alto uh, O Alto Fé foi criado em 2021, <laughs> foi este ano. Yeah. Criado e enterrado. Criado e enterrado. Uh, uma tentativa, uh, foi uma experiência que não foi falhada, atenção. Que não foi falhada, cumpriu de alguma forma o seu objetivo, mas saiu um bocadinho ao lado o tiro que eu, nós e eu particularmente queria uh, atingir. O, o alvo seria, ou melhor, o objetivo seria criar um espaço que desse oportunidade às pessoas uh, que normalmente estão num auto de fé virtual uh, nas redes sociais, uh, são, no há, sempre, há sempre um alvo, não é, no Twitter, para se explicarem e darem a sua versão uh, das coisas e é um terreno muito pantanoso não é porque muito. porque dá às depois a muitas interpretações mesmo da nossa própria postura se estamos a favor se estamos contra estamos a dar palco às pessoas e o que sucedeu foi uh, não é nada que não tivéssemos à espera mas o auto fé uh, fez com que as coisas em vez de se apaziguarem uh, uh, ganharam ainda, ganh ganharam ainda mais uh, mais intensidade é em, verdade. em termos de, em termos de polémica e tudo mais e é eu bem. cheguei à conclusão que ne, pelo menos nesta altura da minha vida uh, não me apetece muito uh, fazer esse tipo de conteúdos. Uh, há sempre espaço para mais interpretações e inclusive uh, mais interpretações, e aquilo, e não é que me preocupe muito, mas, uh, mas não deixa de ser chato, às vezes fazer interpretações da nossa própria, da nossa própria posição em relação a um tema. Sim. E depois há sempre aquela coisa, uh, nós uh, deveríamos ser completamente uh, imparciais? isentos, imparciais, ou dar a nossa opinião. E até isso nós não decidimos muito bem o que é que havíamos de fazer. É verdade, sim. E por isso é que levámos muito a coça também. Não é? Porque, de repente, num, num alto de fé, tinha um comentário a dizer a ah, Rui unas tiveste toda a razão, a Catarina não está aí a fazer nada. E no comentário a é seguir dizia, pá, a Catarina tem toda a razão naquilo que disse, Rui Unas é sempre imparcial. E então nós, nós próprios não sabemos bem o que é que vocês querem. Mas vamos lá ver. Isso até nos, nos vídeos. Até Sim. em qualquer vídeo do YouTube, e se quiseres no próprio, em qualquer vídeo do maluco, beleza, tu tens, tens no, n, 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 nos comentários exatamente a mesma coisa. A melhor entrevista de sempre. Pois. Pior entrevista de sempre. Rui Unas é do caraças. Rui Unas é um palhaço. Caterina, és a maior, Catarina, não prestes para nada. Portanto, uh, mesmo em, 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 em conversas ou em conteúdos que não são muito polémicos, ou que não deveriam ser polémicos, ou que não há razão para serem polémicos. Há essa discrepância brutal de opiniões. Quanto e, não, mais... e, não e, acho, e se calhar eu acho que não abriu assim tanto a discussão, sabes? Pois não. Porque quem tinha uh, toda a gente tinha uma opinião sobre aqueles temas, não é? E não vai mudar. E exato, ninguém. Porque bem. também não havia, uh, ou seja, nós falávamos com uma pessoa de cada vez. Sim. Ouvíamos a opinião dela, mas depois também não estávamos aqui a tentar. Porque nós também não sabemos bem. Uh, nós não estávamos no lugar daquelas pessoas que estavam a ser condenadas não é? Sim. publicamente. Portanto, também não tínhamos bem uma posição. Não então existe. se calhar não mas eu acho que serviu para as pessoas que não participaram ativamente, ou seja, as pessoas que não entraram na emissão eu acho que algumas pessoas conseguiram refletir sobre várias coisas que foram ditas ali, eu acho que, é sempre... não, que... Foi... Tipo, não foi um zero foi um zero a um <laughs> serveu para qualquer coisa e alguém retirou alguma coisa dali Epá, foi... Olha, eu, eu vejo as coisas desta maneira, Catarina foi mais, foi mais uma experiência, sabes que eu, eu, eu atiro-me assim à maluca sem pensar eu, eu sou um maluco não tenho idade para isto não, não deveria, porque tenho, enfim, tenho alguma responsabilidade, mas eu gosto arriscar. de arriscar e sempre fazer isto sem muita ponderação, uh, e, e de facto uh, não foi, cumpriu em parte o seu objetivo, mas, mas, é sempre, mas foi arriscado. Foi arriscado porque aprendi mais uma vez. Uh, eu ainda acredito na, na, na humanidade, mas uh, há, provas, <laughs> há provas em contrário. Uh, e uma característica da humanidade é que, das pessoas em geral, uh, as pessoas têm já uma ideia, têm uma ideia firmada, e não é verem um vídeo. Ou verem uma entrevista que vão fazer com que mudem. Percebes? Um, as pessoas já decidiram antes de. As pessoas já, as pessoas, há pessoas que estão a ver isto, já têm uma, uma ideia sobre mim. O Rui claro. Unas é isto. Não, sobre ti, sobre este conteúdo, sobre este ti, canal, sobre mim, sobre, portanto, por sobre muito, tudo. Por muito né? que eu esteja aqui é? a dizer, uh, vai-se dar palco né? para as pessoas dizerem: não, não, Ruiunas tu és um palhaço, Rui, Unas, tu és um merda, Ruínas és um vendido. Bah, e não, há, não vale a pena estar aqui com justificações, porque essas pessoas. É, é, é um bocado estar a pregar, nós claro. às vezes estamos a pregar só para aqueles que, que, já, que já acreditam em nós. Não sim, vamos converter sim, sim, ninguém. Sim, sim, sim. Mas também nunca foi isso. E depois é, acaba por ser um conteúdo, claro que a atualidade é sempre assim, não é? mas é um conteúdo muito descartável. Porque tu fazes uhum. aquela polémica pronto, aconteceu durante dois ou três dias, se tanto, não é? Yeah. Algumas nem tanto, e depois acabou. Pois e passados dois dias, já é outra pessoa. É isso. Em <laughs> princípio, ninguém vai deixar de. Um, maltratar, que era aquilo que, que, é aquilo que acontece Sim. nas redes, uh, ninguém só porque há um auto-fé de uma situação semelhante no passado e pá, não vou, as coisas vão continuar a acontecer, as pessoas vão continuar a, a, a comentar tudo e mais alguma coisa e a serem mas, malucas. Mas também por outro lado uh, isso não deve, isto, essa não é a razão principal pela qual uh, eu Particularmente decidi acabar isto e com o teu acordo. Isto é um projeto. É verdade, nosso. sim, eu concordei em Louras. Uh, porque, porque já, nós não, já, já não, queria não, também. Não, Eu também não tenho idade já para, para estar a fazer as coisas só. Uh, se, se houver pessoas que não estejam de acordo com aquilo que eu estou a fazer ou que não estão a gostar, eu, eu, eu deixo de fazer. Não é essa a principal razão pela qual eu, eu decidi de deixar de fazer isto. Sei que vai sempre haver gente que vai te testar. Mas uh, aqui a principal razão é eu não me apetece mesmo estar a alimentar mais polémica. Pois. E dar mais fogo na, na até fogueira. Até porque, se pensarmos bem, hoje em dia qualquer pessoa pode estar no centro de uma polémica. Pela, por aquilo que disse ontem e por aquilo que disse há 10 anos. Sim. Que as pessoas pegam em qualquer coisa. Sim. Pá, e se nós nos colocarmos no lugar daquelas pessoas, claro que algumas uh, decidirão entrar e até se até usarem usaram este espaço para. Um, Sim, para dar a sua para Exato, para opinarem para e para, para se defenderem, no fundo, exato. E uns para, um, e uns para fazerem propaganda, mas pronto. E outros... <laughs> <laughs> e vem, e vem. E bem. <laughs> um, mas pronto, pá, é isso. É isso. Pá, e agora <laughs> vão dizer, oh, o que é que estavas à espera? Querias o quê? Que, que, que a malta depois uh, visse as coisas de outra maneira e que as polémicas se apaziguassem? Pá, se calhar fui ingênuo, ou se calhar não quis acreditar naquilo que era óbvio, ou se calhar também uh, houve cá aqui uma parte minha, e sem hipocrisias, que uh, aproveitou também, queria aproveitar um bocadinho a onda, o, o, a polémica, não é? para, para criar aqui um conteúdo que gerasse e alguma rabu. base... Não, mas isso funcionou! <laughs> a, aí é verdade! Funciona. Só que é que custa, não é? E é um custo pois que eu não, é quero, claro. não quero continuar a pagar, a ver? Não me apetece estar a, estar a alimentar mais ódios, pá. Uh, eu, eu tomei uma decisão há relativamente pouco tempo, Uh, é também em função dos, das tentativas de cancelamento é, uh, é, que fui Pois é isto, Rui, isto, é Tu falas do vizinho e o teu mal vem a caminho. Sim, sim. Isso é um dito é um lá do Guimarães. Lá de Guimarães. É de lá, lá de Guimarães. Guimarães tu falas do vizinho e o teu mal vem a caminho. E as pessoas pensam assim, para lá que o Ruiuno está ali em casa. Bá, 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 bá. Para aí que ele agora fez este comentário, vais levar, não é? Deixaste ah, de ser inatingível, não é? Exato. E bem, tipo, ah, é, eu, é verdade. Eu nunca fui inatingível. Sim, mas há, ah, sei lá, há pessoas toda a gente comete erros, não é? e Sim. toda a gente que tem um trabalho público ou que apresenta um conteúdo semanal ou diariamente tem sempre assunto que pode ser pegado, não é? Uhum. naturalmente, eu acho que há pessoas que por terem um percurso uh, muito linear e por não se meterem muito, ah, serem mais ou menos imparciais em todas as questões, as pessoas têm muita mais dificuldade em, em implicar com elas, Sim, não é? Porque, mas eu, pá, como exponho, que... eu como exponho muito é? Tu expões-te muito e como pegaste na, em situações em que as pessoas estavam claramente frágeis, nenhuma daquelas pessoas quis estar ali. Sim. Nenhuma daquelas. Ou seja, ok, uh, se calhar o Nuno Graciano uh, candidatou-se. Uh, ah, sim, pronto. nesse ele caso sabia, sabia para o que ia, mas ele, o objetivo dele não era ser uh, cancelado verdade, e, ou não, ser viral. O objetivo ser, dele é outro. E ser alvo de, de ameaças pronto. de como ele foi alvo, não é? Exato, é isso. Pronto, eu acho que isso já está encerrado. E foi, está. Uh, pelo menos em relação ao auto-fé. Não sei se vocês têm opiniões em relação uh, válidas sobre aquilo que eu disse, que nós dissemos sobre o auto-fé. Muito obrigado às 373 pessoas que estão a ver isto. Só os subscritores deste canal é que podem uh, comentar no chat. Uh, de resto, vai ser possível abrirmos linha direta. Ao, à nossa emissão é através do WhatsApp, mas só uh, os patrões é que têm acesso a esse, a esse número e, e depois aqui a que É que faz o. Já sabem, problemas técnicos a é, toda problema, hora. Comigo? Que... Comigo? Não, não, temos já aqui tudo para Está aqui. Tá aqui, Pronto, vamos meter o WhatsApp e vai ser as chamadas e mal a opinar sobre tudo. Agora, agora. Sim, agora é contigo. Tu é que, tu é que queres falar dos, das três tentativas de cancelamento? Eu é? sinto, eu estou eu a representar uh, uma população. Certo. Porque não, não. qualquer pessoa queria neste momento estar a enxovalhar o seu patrão em direto. Não, não. Ah, sim. Não era? Não. Isto é o um sonho. Não, qualquer pessoa. Primeiro é enxovalhá-la a ele, logo cara a cara. Quer é entrar no gabinete assim, olha isto assim, eu posso fazer isto agora neste momento. Isto e depois não, é, já e depois isso. é, fazer isto não. para milhares de pessoas. 370, pronto, mas é o que temos aqui. Sim. Ou seja, eu tenho este. Eu agora estou. Eu sou Sim. cada um de vocês que está aí irritado com o vosso vai, patrão. Mas aproveita vou... aqui os comentários. A Malta não está a fazer superchats, faça um superchat. Se quiser assim, uma, uma pergunta assim mais contundente. Uh, a Catarina está atenta, yeah. um superchat. Catarina... Agora, eu estou. Primeiro, vamos, vamos, começar, por, vamos começar. vamos Vou me a... pôr até assim, não vou sentar. Não, é assim. Eu só tenho uma coisa a, a dizer. Está mais à vontade. Assim, vai ser, vai-me se vai dar um gostal <laughs> indireto. Dá-lhe, dá, Vamos à primeira? Bora, bora, queres falar sobre Fernando Nobre. Bom, então, essa é fácil, essa é bem da fácil. Pois é, por isso é que eu estou a começar por essa também. Essa é bem da fácil, eu, já, eu, acho, eu acho que já expliquei uh, o que é que sucedeu, eu vou tentar explicar mais uma vez. Então, Fernando Nobre, para quem tentou, me quem tentou aí uh, cancelar foram os negacionistas, portanto, pá, não, é, não, não são as piores hum. pessoas. Uh, sim, exa é? sim, exato, porque depois Alguém, o cancelamento é o cancelamento é se for, so, pois. portanto, ok. Então o que é que sucedeu? O uh, Fernando Nobre foi ao programa. Uh, eu durante, durante a emissão uh, fui confrontado com uma opinião que eu não estava à espera do Dr. Fernando Nobre. Yeah, sim. É importante que as pessoas saibam que o Fernando Nobre foi convidado no âmbito de uma coisa completamente diferente, ah, que era uma parceria entre, um, era um, uma, um evento que acabou por não acontecer por questões de Covid. Sim. Mas ele não ia ali porque era negacionista e nós queríamos uh, falar sobre isso. Surgiu. Naturalmente a pergunta só, já que ele é um não, E não foi claro. só surgir. O Fernando, o Fernando Nobre entrou no estúdio sem máscara. Sim, e eu lembro-me de nós termos perguntado Exato. e ele explicou-nos logo qual era a posição dele relativamente àquilo. Então, claro que tivemos que falar sobre isso no, no live. Exato. Foi assim. Então, o Fernando de Nobre uh, entrou logo assim sem máscara e tal. E opa, tem aqui um médico consagrado, reputadíssimo, respeitadíssimo, já com, já com uma atitude assim muito, muito fora, não é? Por toda a gente a usar a máscara e ele já entra assim sem máscara e tal. E depois, durante a entrevista, naturalmente fiz a pergunta. Uh, e ele uh, tem, eu já não me recordo uh, literalmente o que ele respondeu, mas foi algo a dizer que, uh, os, que os, os que não tinham sintomas. Ah, sim, que não tinham sintomas não contagiavam. Os que não tinham sintomas não, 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 não contagiavam. Contagiava. Okay, sim, que era esse, é, sim a... porque ele estava a dizer que não acreditava em nenhuma doença que não tivesse sintomas. sintomas. Era-se uma coisa. Perdoem-me se estou a me... é, mas tá isto também bem. não é importante. Uh, o importante é que eu selecionei uma... Ah, a entrevista, entretanto, decorreu em direto, ficou, de resto, uh, e está no, no YouTube, só que eu selecionei uma parte, uh, porque achei interessante, é pá, temos aqui um médico... Bolas. Não e naquela altura tu estavas a partilhar sempre partes de Sim, programas. Comecei é o timing. Eu tenho um problema com o meu problema. Sabes qual é que é o meu mal. Ele nunca é partilhou. Quando é que vai partilhar? É, é, o meu mal é timings já vou, já Tu vou. tinhas partilhado acho, já, já não, me... mas tu partilhaste imensos. Acho que nem sei se foi da Raquel Tavares. Também. Sim, estava já partilhado já imensos. Lives. Já tinha partilhado alguns, alguns Loreiro, pedacinhos, alguns pedacinhos de, de, de maluco beleza na, no Twitter e, e no, teu no, Twitter, Instagram. Não, Instagram. No, no teu Instagram, no Facebook e no meu Instagram. Uh, e então este foi mais um. E achei interessante, vamos aqui ver o que é que a minha malta tem a dizer sobre isto. Um médico reputadíssimo com uma opinião contrária àquela que é oficial. E coloquei aquilo. O que é que sucedeu? Rapidamente, a malta mais hardcore negacionista disse É isso, Unas, é isso! Desmascar aí tudo! É isso, estamos contigo, Unas! eu de repente percebi que estava-me a colocar de um lado que não era o meu. Eu disse... Malta, eu, eu, não, eu não sei se o doutor está a falar a verdade, eu não tenho conhecimentos, mas. Uh, a verdade é que ele disse isto. Mas, e ele tem... mas eu, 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 portanto, eu não sei se isto é verdade, não, estou, não vou dizer que é mentira, porque também não, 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 quem sou eu para estar a contrapor, mas eu estava-me a ver numa situação em que estava, eu, estava, eu estava a ser utilizado como figura pública para um lado da barricada que eu não queria estar. A promover, não é? Repare, eu não ofendi nunca. Uh, os negacionistas, uh, porque as pessoas têm direito de acreditarem naquilo que quiserem, o problema é quando começam a usar uh, argumentos mais uh, mais uh, estúpidos, uh, não, e, a e a a o perigo que está associada exato, a. Exato exato, exato, exato. Mas eu, com toda, com toda uh, uh, creio eu, diplomacia, É expliquei uh, que um, epá, eu, não, eu, não, eu não posso dizer que se isto é verdade é mentira, uh, portanto, eu vou retirar isto, uh, e o que é que sucedeu? A malta negacionista cai em cima. Andas a censurar-te, doutor, censurar quem, quem és tu? Comecei a levar dos dois lados. Comecei a levar da malta que uh, é negacionista e que disse que que no fundo eu estava a censurar um médico Exatamente. reputadíssimo e a Malta que uh, não é negacionista mas me, me acusou de dar propaganda exato portanto mais uma vez estava ali a ser levado a, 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 como estava no caminho do meio e não e, e, ah, e fiz um e fiz um e fiz um post a explicar as razões pelas quais eu tirei mas tive durante pá, duas semanas a levar com, com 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 todo o tipo de de, de, pá, de, de insultos porque eu censurei. Mas eu não censurei, eu só retirei uma coisa das minhas redes sociais com as quais eu não me identifico e estava a dar Sim. uma. E, uma e imagem já, que estava, já muita gente estava. A, outras contas estavam-se a se aproveitar disso Exato. e a partilhar aquilo como sorriu, não se o Rui Unas a defender aquela mensagem. E isso é, é mais perigoso, não é? Agora, tal como acontece no, no, sempre no Maluco Beleza, salvo a pedido. Se houver algum pedido expresso do, dos intervenientes, dos convidados, eu não retirei, não censurei nada do YouTube, está lá a entrevista na íntegra. Eu também, lá na entrevista, não, não, não expresso a minha opinião. Negacionistas que estão desse lado podem ir lá, está lá tudo. Está lá tudo. Não quis é que eu estivesse associado. Agora não é preciso. As discotecas vão abrir unas. Ai, é. Gaça, isso eu, quer dizer o quê? 1 um de outubro. Isso, Ai, meu Deus. Isso quer dizer o quê? Já não há negação, já não há nada. Não não agora não. acabou tudo. Ai, é, é Isto era é tudo assim. uma brincadeira. Mas não é bem assim. Agora são gasistas do vulcão, tu não viste? Isso visto. é outra, isso é outra. Esta é a malta que não acredita que o vulcão está. É aí. óbvio. Bom, então acho que isto está resolvido. Ok, a primeira está. Olha, mandem que... aí cheques verdes se tiveres esclarecido. Se tiverem alguma dúvida, a gente está aqui para isto. Exato. Tirámos aqui a noite para isso. Se quiserem algum, se quiserem algum comentário assim mais forte, alguma, algum, alguma pergunta mais contundente, usem o super chat que é muito difícil. Nós estamos aqui a controlar toda a gente uh, ou to todos os comentários. Portanto, se fizerem super chat, sai logo aqui nós e nós respondemos. Portanto, este assunto está arrumado. Agora vamos para, para aquele, o tramado. Este aqui é o Tavares. Tá o Tavares. Tá pronto. Então, um, o que é que acontece? Eu acho que nunca expliquei isto assim uh, por completo. Uh, então. Como é que nós vamos começar? Estamos às espera, Espera, espera. Vamos fazer uma, uma pausa uh, assim, malta. Eu, eu, para já, eu, eu vou copiar em Porquê é que eu não expliquei isto antes? Uh, e vou, já vão perceber porquê. Uh, porque me foi pedido. Uh, um, como é que eu vou começar isto? Eu entrevistei o. o, o Estás-te a rir? Estou-me a rir. Uh, Eu Quatro entrevistei o, arqui, o arquiteto. É que eu o, sei Tomás tudo, estou a ver. Uh, no este? âmbito de. Uh, não do Maluco Beleza, mas de uma série de entrevistas que eu fiz a arquitetos. Okay. e o Tomás Taveira, para quem não sabe uh, para além da daquilo que as pessoas associam o uh, que aconteceu nos anos 80 salvo erro e ainda mesmo assim há muita gente que não que não não tem não tem o conhecimento total daquilo que aconteceu porque um, Malta que nem sequer era nascida quando aquilo aconteceu, não é? Mas isso não significa que as sape, pessoas não sape. saibam... Sim, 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 mas... mas uh, ou que não têm opinião sobre uh, isso, ou que não... Podem ter uma opinião, mas às vezes as opiniões são infundadas ou são a partir de, de informações não muito corretas. Mas isso não para ir... Claro, é aí, sim, não... sim, sim, é isso. Eu, que não, eu, é. Eu, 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 eu... Então vamos chegar que... outra vez. <laughs> não. Uh, então, mais também, <laughs> entrevistei o, o homem. Uh, e, de facto, a entrevista correu uh, muito bem. Porque uh, ele tem... Uh, um... Ele está no ativo, ele continua, continua uh, a ser um arquiteto muito requisitado e respeitado dentro do meio. Uh, e epá, eu fiquei uh, surpreendido com a cultura do homem, com a, com a, com a história de vida dele. Epá, e aqui é que foi a questão do timing errado a vários níveis. Uh, depois da entrevista, tirámos uma fotografia. Primeiro erro. É pá, uma fotografia ao lado dele, contentinho, mas nós estávamos, tínhamos acabado de fazer a entrevista, eu estou contentinho ao lado dele, sim senhor, correu bem, muito obrigado, Tomás, foi fixe, sim senhor, uh, tiramos a fotografia. Uh, bom, tirar a fotografia, quantas sim, fotografias as dizer... pessoas tiram e depois não, não sabem se existem, porque ninguém é exposto. Sim, tiveste a entrevista, erro, foi um momento fixe, é, aprendeste como, coisas, como de resta, foi... Como de resto, foi... tirar fotografias, portanto, eu posso dar com quem eu converso. O segundo erro foi este, pá, eu naquela está aqui um homem que de facto tem uma, uma reputação uh, péssima por aquilo que fez um, e é altamente condenável claro, foi um erro e durante a, ele, a entrevista uh, que, ele, que, ele, que ele fez, ele utilizou uma expressão que foi asneiras já fiz muitas asneiras na vida, e essa palavra ficou na cabeça das asneiras, foi a palavra que eu utilizei na descrição. na descrição, um homem não pode ser definido, já não me recordo do que é que eu escrevi uh, pelas asneiras que comete. Está aqui, uh, está aqui alguém que epá, tem uma, uma cultura, tem um, um. Eu já não me recordo o que é que eu disse literalmente, mas basicamente disse: a gente é, recupera aqui um é, posto, não é preciso, não é preciso, <risos> <certo>. <risos> não, faço muita não, questão. Sabem, não é preciso, uh, assim. yeah. Então, de, uh, fotografia: uh, a palavra asneiras, que não, está correto, não foi uma asneira, não é? Que ele fez foi algo bem mais grave. Não? Sim, um crime. Uh, e e outro outra, outra problema, o timing. Epá, então eu postei aquilo numa altura. Qualquer altura seria má, ok? Porque aquilo foi um erro a todo, todo, uh, todo nível. Mas numa altura em que esse era o tema do, do, do momento em que se estava a falar muito de, epá, do, do abuso ou, de, do, ou do assédio. Portanto, foram. foram foi muito mal, foi, foi, foi um erro meu. Eu fiquei muito triste. Comigo, sobretudo, porque como é que eu não vi o óbvio? Isto é estúpido, eu estou aqui, isto eu, não, não há justificação nenhuma, uh, e por isso retirei. Uh, e portanto foi isso que sucedeu. Fez, <laughs> merda. Sim, fez é pá, merda. E de repente estou-me a associar, como se eu fosse, útil, eu tentasse limpar a imagem dele e tudo mais. Epá, eu não sou amigo do Tomás Taveira, eu não, sou, eu não, sou, eu não o conheço o Cidade. Sim, mas há muita aquele... gente a dizer porque apagaste, porque não publicaste a entrevista do Taveira, porque, não, o, o Taveira, porque tu colocaste na descrição uh, Maluco Beleza. Ah, porque eu disse assim. Bom, e as pessoas acharam que aquilo ele... foi para o Maluco Beleza. Não, e isto ele vir ao Maluco Beleza é outra conversa. Eu não porque o Rui não está fazendo. Quando eu falei contigo, a primeira coisa que eu te disse foi: as pessoas vão achar que isto é para o maluco. Isto não tem nada, é. a, ver Malu... nada a ver com o maluco. Nada a ver com maluco. Não, mas isso assim foi muito Epá, Eu fiquei chateado e triste comigo, como é como é que um gajo de 47 anos pá? Que já andei nisto há uns anos. Como é, que eu, como é que eu cometi este erro? Como é que eu fui fazer uma coisa sem, uh, completamente irrefletida e sem pensar nas consequências nem, e sobretudo na imagem, não é? Uh, na mensagem que ia, que ia, que ia enviar, sobretudo pá, num, num tema que é muito sensível, não é? Uh, e, e não podemos esquecer que isto é um bocado... E depois pensei assim, isto é um bocado como aquele, aquela malta que vai ao... ao sei lá, ao, ao, ao Auschwitz, estás a ver? Exato, e está-se a divertir e depois ter uma fotografia em Auschwitz... E pá, esquece que Auschwitz representa qualquer coisa, não é? E tu não vais estar uma fotografia em Auschwitz e depois postar. Estou contente, yeah. não, é? uh, não quer dizer que as pessoas não. pá, não. não, não, não não respeitem, uh, mas naquela, naquele, na, naquele momento, ou não, ou não sintam o peso daquela, de, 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 daquele local, mas pode haver ali uma distração, claro. né? e no meu caso... É uma questão de noção, uma é uma questão de empatia, é uma questão de respeito, é uma questão, sei lá, é uma questão de reflexão, que naquela altura tu fizeste a entrevista, tiraste a foto, puxaste é, a pá, foto foi, e fizeste a descrição. Foi muito foi irrefletido. É pá, foi estúpido. Foi ridículo o Jonas, quase com 50 anos, a cometer erros destes. <laughs> chegou hoje tudo, o que é que eu disse logo? Hum? Só faz merda. Não, o Rui não. Ruiunas Rui é um velho na internet. Tens um velho na net. Eu acho que estás a exagerar um bocadinho tu na, és nas, um... Tuas, nas tuas tá, tá. Ele de... é um. Não, não, tu és um velho na net. És tá... és. Porquê que és um velho na net? Porque és impulsivo. Porque, Só, porque tu mas, és vou-te explicar Porque tu és impulsivo no teu conteúdo, isso é incrível. Da mesma maneira que eras impulsivo no curto-circuito e daí a tua espontaneidade uhum. e o seres impulsivo na net. É, tipo, a net não é uh, a televisão de há 20 anos. Tipo, a net é uma cena mesmo grave. Tipo, as pessoas não, tão, são, não, não se controlam. Estão há dois anos fechados em casa. É, pá, há dois eu, anos, anos que não saem de casa. Pessoa. Oh, Catarina, eu não quero ser a pessoa que uh, pensa 300 vezes antes de pôr uma coisa. Senão, senão, não, eu acho que senão, nós estamos todos Se não, a... não sou eu. Uh, uh, eu, eu Deixe de ser eu. Se começa a pensar de manhã, ah, não vou pôr isto, porque senão não vão pensar depois isto. Não, eu estou a perceber pá, o que estás a dizer. Pá, se quer é tirar esta fria e vier assim, não, eu estou despenteado. Ah, pá, se quer, não, não, não devia tirar esta fria e assim. Mas tu não... Que eu estou de férias e não estou a curtir, estou sempre, sempre, sempre a curtir e não trabalho. E pá, se eu começar... Se houver aqui um overthinking em tudo aquilo que eu posto, já não sou uma persona. Eu quero manter aqui um nível de autenticidade e de impulsividade positiva, nesse sentido em que eu sou espontâneo. Mas imagina, tu não tens. Às três da manhã por uma fotografia ou um vídeo a fazer qualquer coisa, não vou porquê que é que a mata vai estar a pensar? Deve estar a pensar que eu estou bêbado às três da manhã. Entendes? Aqui foi de facto um erro que paguei, ainda hoje as pessoas não Eu não concordo com isso, que eu sou um velho. Porque não sei trabalhar, epá, não eu é pá. Tu sabes trabalhar? Não é essa a questão. O conto... A mim não é uma ofensa, atenção. Eu, eu não não, adorava tra... que fosse. Por ser velho, aqui a questão é, é. Eu acho que essa impulsividade. Não, eu quando é digo isso. Que é... que... Eu sei... a, a questão é: tu já no teu percurso, eu acho que tu tens. Uh, um, o teu público vem de todo lado. Porque uhum. tu não és. Há muita gente que te associa à comédia. Há muitas pessoas que te social à internet ou digital, há muitas pessoas que te vêm por causa das novelas. Ou seja, o teu público vem de todo lado. E nós temos que ter noção que aquilo, as pessoas, cada pessoa interpreta à sua maneira aquilo que nós dizemos. Sim. Claro que eu concordo contigo, que ah, não posso estar a pensar nisso, não também não faço nada. Ok. Mas depois, depois de te acontecer em situações como as que têm acontecido ultimamente, compensa. Tipo, compensa acordar de manhã, apetecer, meter uma foto e meter. Não compensa mais estar na minha vidinha cegada e não meter nada. Pausa para reflexão. Ah. Tipo, eu, não, a questão é. Repara, foi a, única vez que, a pior que, coisa do que... artista é não ser compreendida, acho eu, a maior parte dos artistas. É, tu estás, seja um artista plástico, ou seja, estás a criar uma obra e ninguém te compreende. E isto nas redes está a acontecer isto. Tu dizes coisas, as pessoas escrevem coisas e, e, e são mal interpretadas, não percebem quando é que é sarcasmo, quando é que é ironia, sim, sim, é quando é que é humor. É, a questão eu, é, no eu, eu final, como pensa estar a ser. Olha, uh, isto é uma questão filosófica, quase aquilo que estás a estás a Eu pus um comentário, vê lá isto. Uh, pus um comentário um, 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 o Pedro Teixeira colocou um vídeo uh, deles a dançar de, de, dos bastidores da novela. Pá, deles a dançar o Pedro Teixeira era pá, já me recordo colegas meus, de, mas de TV. Pedro Teixeira, mais Marques, uh, uh, Ana Guilmar acho Ana eu. Guilmar, não sei. Dançar. Dançar é da e, e eu utilizando uma figura de estilo que é uh, o sarcasmo e a ironia. dizem, diz, é pá, cambada de bêbados, pa. Uh, acabado de drogados Sim. Estás a ver? foi uma coisa assim Sim, não é uh, deviam estar a trabalhar uma coisa, é, pá, não me recordo do que, é que eu escrevi pá, e houve malta a dizer-me estás a com inveja, Unas uh, mas uh, um, respeito pelos teus colegas é, pá, não perceber, tô, eu, tô, eu, sou eu sou o gajo que faz aquilo eu sou o gajo que faz aquilo eu estou apenas a usar a ironia a, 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 a Portanto, uh, brincando com o facto de haver muitas pessoas que veem aquilo e que pensam que de facto a malta não faz nada, que somos uns bêbados e que, que não têm respeito pelo local de trabalho. Portanto, chega a esse ponto de incompreensão. Uh, Pronto, mas é nesse é sentido. Relati relativamente àquilo que tu disseste, uh, eu, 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 eu vou dizer-te isto, dizer isto. Eu já tive mais fases, eu já tive fases no, no, no Instagram em que, olha, agora vou tentar utilizar o Instagram para se calhar. Um, ter um conteúdo um bocadinho mais, uh, mais sério e, e até pedagógico. Eu já te pedi isso. Tipo, hum. Ele vê filmes todos os dias, lê livros com muita regularidade. Eu peço-lhe, por favor, para fazer reviews de coisa tipo, a escreveres. Olha, li este livro, mudou-me e assim, só faz macacadas. As não, pessoas não percebem não. as macacadas porque estão a ver a novela, ah? <laughs> bem a novela da SIC. Pois vão ver uma, uma piada filosófica irónica e ah, não, assim. não percebem. Ah, para mim, eu vou te explicar, eu acho que não compensa. E por isso é que eu acho que a posição uh, na net, ou tens uma comunidade, que é isto que tu tinhas quando fazias, um, quando o teu percurso era sempre da mesma base, ou seja, quando tu fazes, acho eu, um curto-circuito, um, um, um cabaré da coxa, ou seja, os programas têm mais ou menos o mesmo público, uhum. toda a gente fala mais ou menos a mesma língua. A partir do momento que tu és um artista de variedades e fazes mesmo muita coisa, tu já não controlas o teu público, ou seja, tu controlas o Patreon, as pessoas conhecem-te. Quem é teu patrono conhece porque acompanha-te há muito tempo o resto do público tu não, tu não controlas. Pá, e eu acho que quando isso acontece, eu acho que nós temos que ter a uh, Eu, pelo menos, é assim que faço, um, tento ser... Uh, se for para comentar a tua foto, que seja para, para ser uma cena positiva, sabes? Uh, ou não tem necessariamente de ser que estás lindo. Tu então, então não há espaço para a ironia, não há espaço para o sarcasmo... Pá, eu acho que há, mas há em, em coisas para... muito específicas. Ou seja, se tu mas amanhã que é que fizeres determina? um espetáculo... De... É eu não estou a dizer que te termina. Eu estou a dizer é a postura que eu adoto porque eu, aquilo, ah, que está a ti, aquilo que te aconteceu a ti... Aquilo que te aconteceu a ti, eu não, não me apetece passar-te. Porque okay. eu acho que é... Porque eu acho que é, é... Pá, desmotiva, estás a ver? Tu teres 25 anos de carreira a fazer televisão por causa de um post na internet. Teres milhares de pessoas a cancelar estou a dizer que teres tu... É mas isto. olha, eu... eu, eu, eu tu eu nunca tenho... vais... Nós nunca fugimos disso. Acho eu, não conseguimos fugir. Ah, mas conseguimos, não sei. As pessoas estão a escrever bem, meu, não sei. Acho tá, bem. Escrevam é um bem. Um a questão é esta. Um, eu um, Eu não vou. Perdimento, entretanto. lembrei-me uma coisa que estavas a falar e interromper e depois, depois perdi-me. Uh, um, Epá. Peço desculpa. Mas tu vais apanhar já. Sim, eu sou um velho da internet, eu esqueço muito. E para isso dizer qualquer coisa <laughs> que, tu, que contrapunha aquilo Porque que estamos a dizer. Vês a cena que nós uh, chegámos agora? De repente nós temos quase que explicar. Ah, okay. é que, okay. uh, tu não queres ser essa, tu não queres, não queres uh, correr esse risco. Mas está tudo certo, ninguém tem que correr. É isso. Está tudo certo. Eu. Uh, em certa medida, isto, isto, isto foi um, um, aquilo que já Nietzsche dizia: aquilo que não me mata torna-me mais forte. Uh, parece um chavão, não é? é? um clichê, mas isto foi de um filósofo já há muitos anos que disse isto. Uh, e isto não me matou, isto torna-me mais forte. Uh, e torna-me mais forte para perceber que uh, há pessoas que nunca vão gostar de mim. Epa, e, e é o que é. E isto aproveitei para, para, para também dividir as águas: é a malta que está comigo, a malta que não está comigo, é a malta que não está comigo. Adeus, estás a ver. Claro está tudo certo, sei. eu não fico tristinho uh, não quero, eu não posso agradar toda a gente ao mesmo tempo mas também não faço uh, por, por desagradar portanto, eu estou na minha eu, e, e, e depois, mais recentemente este último esta última tentativa de cancelamento é da uh, que me dá vontade de rir da Patrícia uh, Mamona uh, mais uma vez uh, serviu para separar as águas Percebes? Uh, há malta que percebe e a Malta que não percebe e a Malta que não percebe, e não vou tentar convencer que, que o facto de eu, de eu brincar com, com uma imagem uh, e dizer que muita gente fez zoom faz de mim uh, um machista estou a promover o machismo é para se vocês acham que isso é uh, suficiente para me catalogar como machista ah tá, mas eu é, não vou, é tão subjetivo vou... porque assim, a piada em si por exemplo para mim não tem piada ok mas para muita gente porque é que é aquela questão do Fernando Rocha hum. Há um público muito específico. Que há pessoas... E a questão é, como não existe esta sensibilidade, pelo menos para já, ou se calhar um dia vai haver que é de nós de nós conseguirmos perceber, ok, se calhar isto é uma piada, mas não é uma piada para mim, ou se calhar isto... Mas isto não existe, as pessoas não têm esta coisa de, de ler uma cena de um humorista e não se identificar e pronto, passar à frente. É porque este humor não é para mim, uhum. é porque este trabalho, esta não me identifico com esta pessoa. Isto não, esta frieza não existe, as pessoas têm que reagir de imediato. Até porque é a facilidade da própria tecnologia, porque tipo, ele está tudo feito para tu responderes logo e gerar ódio automaticamente. Não, e fica de bem associar te a uma causa. E então uh, há, ali uma, há, ali <laughs> uma forma, há ali uma forma, ok, ok, eu vou, aqui, vou aqui manifestar todo o meu feminismo porque tenho aqui alguém que vai, vai dar a porrada. Portanto, pá, eu, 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 eu aí nem reagi. Essa aí não apaguei. Não, não apaguei o de... comentário Ora, depende porque é estúpido. Que... Ah, acho que é estúpido. Pá, mas a luta das mulheres é ah, uma reação. luta que sabes que, que, é, ah, mas, pá, que está a Mas a luta da mulher... Tu achas que eu... Oh. Brincar com o facto muita gente fez zoom nesta imagem. Achas que eu estou contra a luta das mulheres? Não, mas é isso que eu estou... Mas uh, é suposto que tu... Estou uh... a objetificar uma mulher. Não, não é questão nessa. É Por suposto que, tu, que hoje em dia as pessoas tenham uma postura linear, ou seja, tu... Se tu defendes a cena das mulheres, tu nunca, tu nunca mais, ou pelo menos não podes ser apanhado, a fazer. Foi aquilo que aconteceu na situação de faro foi assim. A partir do momento que tu pregas, tipo, não pode estar, não. Não estar em grupos, não pode e de repente apareces com uma foto. Tu, ou seja, tu não podes contrariar, ou seja, tu não podes estar a dizer que és a favor da luta das mulheres, mas depois faz um comentário mas, a, à Patrícia para as pessoas é logo, tipo, afinal. Uh, mas aí é que está, é que eu acho que o meu comentário, sinceramente, e aí mantenho, não tem nada de, não tem nada de sexista. Uh, Pá, subjetivo. Pronto, ok. Porque eu ponho-me sempre no papel... Não, sabes, que, sabes qual é a minha cena? Eu ponho-me sempre e no papel... Até que se lugar em, repare, e até catalogarem-me, repara, e catalogarem logo como sexista. Lá está. Mas isso é, isso é que é errado. Uh, pá, mas isso. lá está. Eu também acho que está mal. Portanto, cada um... Cada um tu não achas piada. Uh, mas muita uh, gente achou. Muita gente achou. E, pá, claro. Uh, e está tudo, tá daí, tudo certo. Mas a, a questão é essa. A questão é... O, eu, eu acho, sinceramente, isto é muito reflexo de teres dois anos de pandemia. As pessoas estão mesmo em casa e estão eu a sei. adorar... Não, nunca houve cancelamentos como nos, últimos, nos últimos dois anos. Nunca existiu. Havia um comentário ou outro e aquilo passava. As pessoas estão muito fechadas e fazem. Eu, eu quando estou a dizer isto é chegar ao fim e perceber se será que pode fazer parte do teu caminho. Este, tipo, este tipo de atitudes ou a, a postura na net, isto pode fazer tudo parte do teu percurso. Eu, quando analiso essas cenas, eu penso, pá, eu, eu, acho que não, é isso, acho que não compensa. Tá ver? Acho que é andas a trabalhar durante muitos anos para obter uma cena, um estatuto, um, um, não é um estatuto, é estatuto mas para te, para te sentires feliz uh, profissionalmente uhum. e depois chegas ao fim e por um comentário, pessoas que até admiravam o teu trabalho durante imenso tempo, desiludistes porque isto é, é, é uma linha mesmo uhum. muito ténue, estás a ver? Um, yeah. um. Se calhar as pessoas também deviam ah, quando alguém fica desiludido e manifesta, as pessoas estão obviamente são livres de se manifestar, de, de, de se desiludir e manifestarem a sua desilusão, como bem entenderem. Uh, se calhar também deviam elas próprias pensar porque é que se iludiram se calhar estavam uh, estavam iludidas. Não, se calhar se calhar não se calhar não gostavam assim tanto de mim como pensavam, ou gostavam só de uma coisa que e, não sei, eu, eu, eu tenho muita dificuldade em ter ídolos. A ver, não sim. gosto de ter ídolos e tenho muita dificuldade em odiar pessoas. Entendes? Sim, sim, sim. Portanto, que... Eu não ponho ninguém, ninguém, ninguém num, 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 num altar, porque sei que não há santos. Todos nós temos erros, todos nós, todos nós temos as nossas, as nossas, os nossos esqueletos no armário. Uh, portanto, eu, eu nunca tive ídolos, devo dizer. Se quer é por isso é que nunca me desiludiste. Eu tinha até ti, mas depois uh, te fizeste pois, comentários. Depois, depois desiludiste. Uh, nunca conheço os teus ídolos. <laughs> e há dizeste-me vezes, quando nos conhecemos. Se, não sei se conhece <laughs> essa expressão. Não, mas, mas não é Mas me também, por outro lado, eu, assim como não tenho índios, eu também não, não, não odeio ninguém. Há, há pessoas que têm atitudes que eu não curto muito, mas daí até odiá-las e catalogá-las como é como sei lá como bestas, execráveis. Uh, pá, tem que fazer mesmo muita merda. Estás a ver? Uh, pá, muita, muita merda. Claro que há pessoas que merecem muito repúdio, não é? Mas uh, achas que eu, ter ter postado uma fotografia com o Tavera, mereço o, o mesmo não. nível de censura ou de ofensa que, sei lá, que alguém que matou alguém, ou alguém que, que violou alguém, ou alguém? Sim, mas isto também só acontece alguém. porque tu és uma figura pública. Pois, mas, é, não, mas, mas aí repara, mas aí uh, percebes, é o preço a pagar. É a pagar, é isso. Mas está não... tranquilo. Mas, eu tô, mas aí eu já, eu repara, eu já, eu, já há 25 anos que sei o que é isto. Claro. Uh, agora tá a, a minha questão é, tu quando, quando fazes, uh, por exemplo, o caso do comentário da Patrícia, Tu já, sabias no que aquilo, tu, tu já sabias no que ia dar? Não, porque foi tão. Pá, foi mesmo tão. Porque uh, a relação que eu tenho com a Patrícia, apesar de nós não sermos amigos íntimos, pá, é sempre uma boca a ou outra. Isto foi mais uma boca como ou outra qualquer. Pá, perfeitamente inocente. Pronto, e a Rita Ferro-Rodrigues sinalizou aquilo. Eu até acredito, sinceramente, eu, eu devo dizer que eu tenho zero uh, ressentimento uh, com, com a Rita Ferro-Rodrigues e até com muitas das pessoas que me, que me, que me uh, insultaram. No caso da Rita ela nem me insultou, foi só aquela coisa pá, uh, assim da só que despertou ali a. Hum, Mas depois é essa questão que eu ali... já tive. E eu fui o banco ah, porque despertou, eu... despertou, ali, <laughs> despertou ali a, a, a fúria de muita gente e, pá, e pronto. E, Mas eu, eu estar. essa é outra questão que é uh, por isso é que eu tinha perguntado se, se tinhas falado com a Rita. Não falaste até hoje sobre não. essa situação. Porque depois há esta cena que é e até estás a assistir a isso no Big Brother, porque há lá uma pessoa de causas que é meia-amarada. Tipo, não é assim tão empática quanto isso, é um bocado arrogante, o que... Pá, as pessoas não mas têm de ser perfeitas de porque são de causas, mas... Ou seja, levantas a bandeira das causas, eu já posso ser... Sim. Pronto. E eu perguntei esta cena que é... Ok que a Rita está a defender aquilo que ela defende a luta das mulheres há muito tempo... Olha, e sabes o que é... Desculpa interromper-te, Catarina. E sabes o que é que me irritou um bocadinho? É que eu... eu, eu uh, as, as causas são as mesmas que as minhas. É claro que eu também defendo a igualdade, Uh, e se calhar também cometo erros, também estou em desconstrução e muita coisa. Também, se calhar, ainda há, há coisas minhas que ainda precisam de ser corrigidas a nível, a nível de, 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 de machismo e a nível de. Uh, mas eu creio que a relação que tenho com a minha mulher, e tu conheces. Sim. Enfim, não é, e nem, comigo nem, nem, nem e com. com nós, mas há sempre coisas que nós podemos melhorar. Nós podemos ser, ra, a gente. Claro. Uh, há resquícios de racismo, racismo em mim, se calhar, que ainda precisam de ser corrigidos. Pá, e eu, bom, eu acho que não sou propriamente a pessoa mais racista no mundo, não é? Acho que já, já perceberam que se há gajo que até curte. Uh, uh, Sim, e Sempre, opa, sempre eu, promoveu. A questão é, africana. basta ver, o, o, tu, todas as pessoas que já levaste ao maluco em seis anos, as conversas que já tiveste Sim. ali, as mentes que já, que já abriste durante aquele mas tempo. Mas com todo, toda a humildade. Pá, digo, Estamos em desconstrução, Bom, de podemos sempre melhorar, podemos sempre melhorar, sempre, sempre, Sim, sempre. Sim, mas aquilo que eu tinha perguntado o que, diz, o, que, diz, o que eu não concordo é com a forma como, como, como isso é defendido, estás a perceber? E no caso da. É da, isso? Da FIT, Acho que às vezes há uma cegueira, uh, uma cegueira, que deixam de. é de, pá, de, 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 de distinguir as coisas e é que põem tudo no mesmo saco. No mesmo saco. Uh, isso é que eu acho que é discutível, estás a ver? E eu acho que é mais profundo ainda que é. Quando tu tens uma relação próxima com a Rita, ela já foi ao um maluco, inclusive já estiveste com ela muitas de vezes, Sim. já foste ao levantar para Pavel também. Uh, quando um Antes, amigo. já sei se vou lá. Também. Agora não vais, claro, claro que não não vai, nunca mais vais. Acho, ela que ela agora gosta, de... acho que ela não gosta de mim. Eu continuo a gostar da Rita, acho não, que não. a minha questão é. Eu, eu, eu quando um acho amigo... que a Rita tem muito talento. É, a Rita é bastante profissional, é, eu, eu, ve, eu, relaxo, eu vejo muitas coisas boas da Rita. Neste uh, aspecto, não, não, não. Pá, não, não me deixa é. falar, eu tenho aqui uma coisa bem útil para dizer, para acaso não é, mas pronto, enfim. Quando um amigo teu. Como a mim já me aconteceu uh, de alguém fazer uma descrição, já, e fiz isso já contigo também. Uhum. Fazeres uma descrição em que por algum motivo te enganas, ou porque ou diz uma coisa que pode levar a, a más interpretações, ou porque te enganas a escrever uma palavra qualquer em inglês, ou uma vírgula, o que quer que seja, pretende -se que os amigos uh, enviem uma mensagem privada a dizer: pá, olha o que é que foste escrever, isso está mal, olha, está aí uma. Ce... Já me aconteceu isso muitos de vezes. Uhum. O que acontece aqui, que para mim ainda é mais grave, é a Rita não ter falado contigo, fazer aquele comentário. Sabendo... Perfeito, porque aí toda a gente sabe que é... Isto vai gerar ódio. Como é que as pessoas que defendem causas promovem... O, porque a partir daquele comentário, tu já sabes que os 3 mil comentários que vêm a seguir são a insultar. Ou a ti, porque estás a ser uh, sexista e não sei o quê, ou a ela porque já não se pode dizer nada. Sim. E a minha questão é, como é que as pessoas não percebem... Ou seja, se tu és amigo de alguém, se percebes que até aquele comentário pode levar a más interpretações... Como é que tu, a tua a cena automática é? Vou comentar por baixo, vou agora gerar aqui não sei quantos. Faz, porque naturalmente vão para lá, não sei quantos, porque depois gente partilha aquilo, faz screenshot, anda a fazer stories. Quer dizer, e está a gerar mais ódio nos comentários. É isso que me faz mais confusão. É a forma como se alimenta o ódio, Tipo, tu não podes defender, ser super defenso, defensor das mulheres e defensor de não sei o quê, e depois estás a, a comentários e insultos, forte e feio. E tu promoves aquilo. Não sei. Mas foi. Faz... Se calhar foi uma. Também foi uma, uma. A Rita não. Eu estou a dizer da Rita toda a Rita não, Eu não estou a falar, falar da Rita. Foi um comentário também refletido da parte dela? Eu não sei. Eu estou a falar de, tu... pá, eu sei, eu não, a falar de toda. A... O que eu te estou se, a dizer se é. Se ela não queria prejudicar ou não, se ela queria. Não sei. Não sei, não sei eu eu sei. não estou a falar da Rita em, em particular. Estou a falar de humoristas. Ou, imens... Por exemplo, humoristas já aconteceu imensas vezes. Fazerem piadas em postos e vai lá alguém que defende alguma causa e vai para lá comentar. Uhum. Pá, isso é, isso é mesmo tóxico, meu. Mas está, mas é isso que eu te estou a dizer. Eu, as causas, eu concordo com elas, porque faço o meu dia-a-dia, -dia, faço por, por, por praticar a igualdade de género e, e o respeito pelas orientações sexuais e o que for. A forma como, como, como eu, eu, eu defendo essas causas é diferente de outras pessoas que apontam e acusam e. E, e ofendem muitas vezes. Uh, eu, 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 eu não sou assim. Pá, há sempre um perigo depois. Né? Eu sei que, como já aconteceu com, com o Diogo Faro, que sempre que tu, e com a própria Rita, depois há, há de haver um dia em que vais ser confrontado com as tuas incongruências, não é? Porque se, se és o primeiro a apontar, epá, tens, não te esqueças que é aquela coisa dos dedos a apontarem para ti também. Claro. Tens a apontar há alguém, mas há três dedos a apontarem para ti. Portanto, qualquer deslize que tu faças, pá, vais, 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 vais provar a mesma, Sim. o mesmo veneno, não é? Portanto, é, pá, mas eu não, eu não gostava de falar sobre aquilo que a Rita em concreto disso Sim, eu, sim, não, estou a se bem falar. bem que foi mas... ela que disputou, de facto, porque se ela sequer não me -se nada. Não, claro. Aquilo não ganhava, não ganhava claro. uh, o pá, um impacto que acabou por ter. Sim, mas é isso, é. ou seja, uh, acho que às vezes nós gabámos uh, coragem a pessoas por dizerem as verdades, ou dizia, mas nós não, acho que às vezes não paramos para pensar nas consequências disso. Estás a perceber? Uhum. Porque o insulto gratuito é, uma, é para um lado e para o outro. Mas foi-se ver bem, eu do meu lado, uh, sempre um senhor. É, vezes sem depois, onas, às, às depois vezes depois o às nas Quanto é tu... que foste fazer à, à pipoca? Hã? Quanto ao que foste fazer à, à posta da pipoca? Ele, ele, ele não se controlou. Mas isso, não tem, isso foi boa, isso foi outra piada. Pois foi, Bom, e, teve, e teve, a a toda a toda gente, a gente mas adorou. A vontade, <laughs> mas ali estou à vontade para <de> a pipoca. <laughs> Sim, exato, ali estás à vontade na boa. Ok, Pox, então, pode então há ligar, perguntas não. Podes ligar isto? Eu não sei, eu estou aqui há imenso tempo, eu não consigo. É então, bom. digam coisas. É que, olha, nós há, no início é dizer assim, ah, porque há uns que amam, amam outros que Já estou a ver nos comentários. Que amam, ah, uns que amam outros que Mas vocês estão a escrever muitas, vocês pois são é, loucos pá. também. Espera aí que eu vou agora ir O que é que vais fazer? Vou buscar o telefone. Canta uma música, ao Não vou. <laughs> Portanto, agora qual é que é a ideia? É pôr pessoas a falarem sobre mim, não é? Que... Mas o que é que não... É. Pá, ninguém manda um superchat. é que ninguém manda um superchat? Para de pedir dinheiro não... às pessoas! Não, não dinheiro. É que eu estou à espera de uma pergunta. Vai, responde isto. Mas as pessoas estão aí, já estão aí a dizer assim, só respondo aos panchetes. Não, é que não há superchetes para não. Não há, não. Não há. Vais fazer. É assim, se entrarem para aqui para defender o UNAS, levam-me banana todos. É, está aquilo. Não achou graça. É esta ele não achou graça, é porque eu digo que ela é uma. Ah, não se quer ouvir, desculpa. Ah, eu quem a Está aqui nos nossos fones, volume 200%. Estou a dizer que malta para entrar, olha, olha aqui, é para enchebalhar o que eu até tenho medo, na... Ai, até, te até tenho medo de dizer essas coisas, mas cá vai, eu sou muito homem, eu só consigo fazer uma coisa de cada vez. Ui, fui sexista agora. <laughs> Foi. É, fui sexista. A questão é, já não se pode eu dizer não, nada. Foi. Lá está. Eu estou a fazer uma pergunta, não estou a não afirmar. Sei, não então, sei. Lá, tu, Fui sexista agora. Vou dizer que. O homem e não, só para mim, acordar. eu, eu, eu vou-te explicar uh, ou, há, sexi ou sexismo ou só, há uma coisa... ou, só, ou só há mau sexismo quando, quando as mulheres são, são prejudicadas é claro que as mulheres ainda têm vamos, vamos lá ver uma coisa eu, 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 eu apesar de ser uma pessoa idosa eu tenho noção do uh, no mundo em que vivemos eu sei que ainda há muito trabalho a fazer em relação ao, uh, à à igualdade de género a vários níveis, obviamente obviamente mas, malta, epá, não ponham tudo no mesmo saco Pá, preocupem-se com quem realmente é machista, realmente é uh, misógino. Que já sei, não outra vez vez -se por... <laughs> uh, ah, tá a com a palavra misógino. Foi? acho a, que estava. Acho que estava. Tá uh, não apontem as baterias para mim, pá. Ok? Pá, porque senti-me muito injustiçado. <laughs> então, como é que é? Não sei, não estou a dar. Claro. O que é Típico. que tu queres fazer? Quero ligar o WhatsApp. Aqui é isto, não é? A ideia é termos pessoas a entrarem no WhatsApp, malta que uh, é patrona. Só os patronos é que conseguem, não é? Uhum. Silêncio. Eu ia dizer uma pois coisa, é, agora esqueci-me. É assim, mas mas eu, eu ia dizer eu uma, uma coisa e esqueci-me. Posso pôr aqui uma musiquinha? Vou assim. pôr uma musiquinha. Um silêncio, eu não consigo trabalhar com silêncio. Mas eu ia dizer uma coisa e agora esqueci-me. Então. Ah, eu, o que eu ia dizer é. Diz-me. Porque uh, relativamente. Estavas se a ser sexista. Depois há, há esta questão que é. Que não tem, não tem nada a ver com este assunto, no, no fundo. Mas é. Eu gosto de ti. Olha que Para meter eu disse. Eu gosto de ti independentemente das prejuízos que tu possas vir a fazer, e de eu não... Tu fazes o um comentário... Há, pre... há previsos e prejuízos. Ah, mas, mas eu, o que é que eu vou te dizer? Vou te ah, dizer mas algo que eu lugar, não admito assim. tu faças, por muito Está bem, de... mas não é admitir, podes, pronto, não te identificar com a pessoa, e eu também percebo isso, isso acontece, não é? Sim. Depois, a determinada altura, tu decides ir para um caminho e, e não te identificares, mas... Eu, eu gosto de ti, independentemente deste. pá, fazeste comentário da Bíblia Zimamona. Eu li aquilo, passei à frente e disse, pronto, dá unas. Uh, passei à ah, frente. pá, tu, porque. se tu. a questão. Uh, é, mas é, as tuas amizades, em função das pessoas, de, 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 um, de um comentário. é isso, uh, não, mas é, a mesma coisa acontece, já tivemos essa conversa, a mesma coisa acontece com a questão, de, por exemplo, da extrema-direita. eu conheço pessoas de extrema-direita. Ui, isto é, ui, ui, não, ui, ui, é o que eu vou Não, mas é, é porque. então fica não, não ficar cancelada. Catarina Moreira é cancelado. amiga de não sou Nazis. Amig pá. Não, eu sou... Eu, eu conheço Meu pessoas e sou amiga de pessoas. Vou mudar já ao, ao, ao de ferro. E pá, Unas, Catarina Moreira. Já tive esta conversa com amigas minhas, uh, muito muita, muita é. mais complicadas. É. Então. E, pá, é o que é? Que defendem ou que encontram naquele discurso resposta para algumas coisas que eles perguntam. Unas. Nós temos todos vivências diferentes e vimos todos de caminhos de, de bases diferentes. Portanto, nós não podemos achar que estamos. que é uma coisa que as pessoas acham muito, é que estão no alto do meu, da minha qualidade de vida, do dito privilégio. <laughs> Posso julgar o que quer que seja. Não, aquilo uh, funciona para algumas pessoas porque há pessoas que, que acreditam naquilo e que se, uh, se revêem naquele discurso. Uhum. E não vou ser eu, eu não vou deixar de ser amiga de uma pessoa que é minha que eu conheço há 20 anos, só porque ela agora. A não ser, claro que há situações de discurso. Ah, do, de não, café pode, que pode já apetece-me logo a tirar-lhe um copo à cabeça. Pode haver incompatibilidades. Olha, eu, deixei, eu, eu deixei de. Não é que eu fosse também muito amigo dessa pessoa, confesso. Mas eu deixei de me relacionar com uma pessoa uh, que pá, era negacionista. E, e a, a, um, a um extremo, estás a ver que as conversas Pronto. eram. O problema depois é que uh, 90% das conversas depois vão, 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 vão dar a isso, não é? Sim. Uh, ou neste caso, ou, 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 te a teorias de, da, da conspiração. E eu já não tinha paciência. Estou então, com esta pessoa, estou sempre a falar sobre isto, não me apetece. E então a amizade vai-se. O que, é que o que é que faz alguém ser amigo de outra, de outra pessoa? Pergunto não tem de ser se... eu. Não temos que pensar igual, né? É isso, não mas temos tem que, que pensar ver, igual. Mas tem que haver pontos em comum. Se não há tantas, porque é que és amigo dessa pessoa? Digo eu, estou. Isto é uma pergunta. Pronto, mas, uh, é, mas, mas os mas pontos em comum são muitos mais do que. Sim, enquanto forem mais, Fogo. a coisa mantém-se. mas... Uh... Claro que depois há. há opa, isto é quase difícil. Claro que há situações. Mas sei lá, tem, pessoas que eu conheço há 20 anos, hum. estou, que são, imagina, da, da cidade de onde eu nasci. E a o meu estado do país. Uh, e eu agora só os vejo pá de mês a mês. Sim. Eu vou deixar de dar com as pessoas só porque elas pá, acham que, que ele fala de coisas que nunca ninguém falou e que tem coragem para te... é... dizer quando, quando eu já, já tive conversas com muitos deles e tentei explicar o meu ponto de vista. Sim. E já tive, inclusive, pessoas que pensar, começaram a pensar de maneira diferente. Okay. Digo tenho, de dizer, que tenho-te já dizer. Não é por minha causa, mas por... Coisa... Sim, para pá, por um ponto de vista que eu lhes dei que eles pensaram pá, realmente, pá, eu achava que isto era. A solução para o ele, que aquilo que ele dizia era a solução para o problema, mas não é. Sim. É todo um discurso montado, para aquelas coisas todas. Ah, mas eu não consigo de repente deixar. É o mesmo que acontece contigo. É essa coisa das pessoas tipo, Ei, as tunas, Para mim morreu. Eu até gostava dele e agora vou deixar de eu seguir. Pá, ah, um comentário. Parves, ou quê? <laughs> Ainda se fosse por ele pôr uh, os cereais primeiro com leite. Agora um comentário. <laughs> para não vamos conseguir pôr ninguém. já, estamos, está um bocado difícil. Não sei porque a WhatsApp não está a deixar. Então. Será que é... Já sabem que este é o último auto-fé? Pelo menos uh, com este nome Vai deixar de existir este conteúdo Pode haver conteúdos polémicos à mesma Mas sem o nome alto-fé Ou então mantínhamos o nome de fé Mas com umas cenas, cenas fofinhas Falávamos falá só sobre coisas fixas hum? Que é só sobre amor, coisas boas Também podemos manter o nome Olha, por acaso Está é? a, tá, tá a precisar a de amor A, de, amor a, internet. De, a vez de, de chamas De labaredas uh, serem flores Pá, okay. Eu juro-te Isto não está a dar ruínas eu queria muito não pensa que é estou a fugir aqui estou a fugir à, à, ao confronto a ficar com a uh, a apesar da Catarina ter pedido de forma muito veemente pessoas que estivessem contra mim yeah, mas está tudo a favor estão mais olhar lado é mim não está nada então, então. A miúda, Ah, sim. Miguel é. Melchior. A miúda não tem pedal. Isto ah, já é Miguel. discurso de subserviência. Subserviência? A quem? Subserviência a mim? Com... Não. Ok. Então ah, é as duas coisas. Sou eu que estou a... Ah! Somos, somos estamos os dois a ser. É. Os dois, os dois. Portanto, eu obrigo-te a ser te subserviente. Já estão a discutir. O Ricardo Carvalho já está a discutir com o Júlio. Epá. Pá, não discutam. Pronto, é isso. Tenham lá calma. Fogo. Ok. Sejam amorosos. Bem, há hum, malta, malta que deixa de ser amiga por, clube, por ser de clubes diferentes. Claro, pessoas que se até. Chate... ou oh, oh, Unas, há irmãos que não se falam por. como é do Benfica e outro não sei o quê. é do. Por, por cenas mesmo básicas. Hum. Percebes? Por Perceve que eu não consigo achar normal essa postura de só por um, uma descrição, uma foto, um comentário ou uma Sim, coisa que pode. Sempre, mas as pessoas aí não me conhecem. Uh... Mas, mas é o que eu te digo, acho que isso acontece também. Primeiro porque a internet está feita para ser assim. E... <laughs> a internet está feita para Não, isto. as redes sociais estão feitas para isto. Tipo, tu não... Imagina, tu, tu estás a pôr uma história agora e daqui a 30 segundos uma pessoa pode reagir. A internet está feita eu para um tu opinares de imediato. Eu vou pôr uma fotografia eu comer uma sopa um prato de sopa e ver qual é que é o primeiro ódio que. E eu não tanta <laughs> batata na sopa. A batata na sopa, a batata morta. Estás a comer, a a comer tanta água nessa, nessa sopa. Fazia essa sopa com menos água. Tá pá, essas cenas. Pá, olha, isto não está, uh, eu infelizmente. Estou é triste. Não, não vai ser possível. Pá, uh... É que nós só temos os nossos WhatsApps, percebes? É. Caras, pá. Bom. Uh, ok. Então se já vamos ficar por aqui. Foi, foi o. Outfit. Foi uma hora. Estamos, vamos fazer mesmo uma horinha. O que é que achas? Estamos tá, com a minha. É tá? Estão 56 minutos. Oh. Ok. Mas olha, estamos aqui a ler os vossos comentários. Alguém fez uma. O Unas tem a mania das deixar coisas as dietas. E um comentário isso. <laughs> Sim. Vocês são os maiores. Opá, olha aqui. Mas depois, temos, é mas depois temos malta que dá amor. Olha aqui. O Diogo Conceição, muito obrigado. Do amor. Vocês são os maiores. Era só isso. Catarina, tenho a mesma sensação quando vi o comet da mamona. Oh, lá está o Unas, mas siga, é o Lorde. <laughs> Quem conhece mesmo daqui de longe sabe bem que pessoa é que é. Ok, muito obrigado, Diego. Uh, ok. Então, uh, meus ah, amigos... Ah, está-me a pedir uma, uma porcaria de um código, Eita, meu. Posso? Ah, também está-te a pedir um código a ti. Está! Bem, então aproveita estes últimos 3 minutinhos para dizer o seguinte. Nós estamos aqui na cave do Rui Unas. E eu vou mostrar-vos aqui como é que isto está atualmente. E é aqui que eu vou começar a fazer o tipo de conteúdos no maluco, beleza. Eu anunciei. Que ah, eu ainda mando... bem que as pessoas não vão. Ah, <laughs> desculpa, eu adoro os patronos. Tu é que. Tu é que eu... <laughs> não, mas é assim. As pessoas vinham. É, é que é assim. E ele é muito fino nestas coisas: que é... as pessoas podem entrar. Quem é que pode entrar? Os patronos. O que é que os patrões vêm aqui fazer? Defender o Lorde. Muito Sim. errado. Não, olha é que eu tenho Não, um... não, não críticos. Tem críticos, não, tem patrões. São críticos. Não, mas vinha lá com aquelas coisas de pronto, ali rastro, sei o quê, mas és o nosso Lord Pois, se calhar aí era chato de yeah. erro. Percebes? Não, não é. Yeah. Mas não é que não foi, pensado, isso não foi pensado. Olha, mas há aqui três comentários no Patreon. Por acaso vou dizer. Então oh, é. no... Podes mostrar aqui. Podes uh... aqui no Na minha opinião, o segredo é contenção. Quanto mais sucesso, mais inimigos arranjas. Há pessoas que querem lucrar com o azar dos outros. E espero... Júlio Nobre. aí ah, aqui está. Aqui está. Aqui. Finalmente. Pá. Finalmente. É um comentário em espalhar, mas porque ele vai ler. Não, não, não. Júlio Nobre. Unas. Enterraste ainda mais. Isto de auto-fé. Foi zero. <laughs> Resumindo e concluído. Pá, uh, eu... Foi um mau auto-fé. Isto foi, isto foi só para acabar. Isto foi para percebermos se, para, se vocês têm saudades nossas ou não. Yeah. Isto foi, no fundo, para perceber se, se vocês querem um conteúdo connosco, mas diferente. Não, nós, sim, eu acho. Que, eu... Porque muita gente dizia assim, pá, acabem com esta cena do auto-fé porque estão aqui em polémicas da net yeah. que ninguém quer saber, mas façam conteúdo dos dois porque isto é, é parece o curto-circuito. Então, é isso vai acontecer. Nós... É, pá, vou isso vai acontecer. Nós, nós, nós vamos começar a fazer o tipo de conteúdos aqui no, neste espaço. Eu queria mostrar uh, uh, um bocadinho aqui o, o espaço, como ele é está atualmente. O Maluco Beleza, eu anunciei aos patronos do, do, do Maluco que um, vai deixar de existir tal qual, qual como o conhecemos. Não significa que as conversas vão acabar. Eu se calhar não expliquei-me mal. As conversas podem continuar. Conversas. Só as conversas do Maluco Beleza. Ah, sim, sim, sim. Mas não naquele formato que já está replicado em tantos outros canais do YouTube. Uh, eu, eu, eu gostaria de reinventar um bocadinho o conceito do Maluco beleza sem retirar as conversas de equação, mas quero as conversas serem feitas no, noutros locais, e uh, ou eu deslocar-me aos sítios, ou os convidados e eu deslocarmos aos sítios uh, específicos e fazermos coisas, fazemos Não ser só a coisa uh, básica, sem retirar o mérico, mérico, mérito, não estou a ouvir, olha, estou a ouvir a música e... É Três vezes disse, né? de... Sem retirar o mérito às conversas que, se, que são sumarentas, uh, mas isso já está replicado em tanto lado. César Silva, então, faça um tenho. conteúdo de coisas construtivas. É, mas é isso. É. Yeah. Coisas construtivas. Verdade, é, é César Silva. Não, exato. Ganda César, Ganda eu quero, César. Eu gostaria que o maluco-beleza fosse um espaço uh, dentro do Mas o maluco-beleza tem sido um espaço muito construtivo. Toda a gente já aprendeu coisas com conversas de maluco-beleza. Não, me lixem. Também já se desaprendeu muita coisa. Por acaso? Mas queria que fosse cada vez mais um espaço de entretenimento, um espaço de. Epá, de até de. de pá, não diria de pedagogia, não quer ter esse peso canal pedagógico, mas epá, não te se aprende qualquer cena, fica-se a pensar. nós podíamos coisa. agora fazer uma cena que é tipo. já sabes qual é a próxima polémica que ainda tu vais meter? <laughs> não sei, não sei, não sei. Tipo, sei. criar aqui uma polémica já. Sei. Tipo, vamos agora criar uma polémica nós. Ou são bem esta ideia de género, caraz, que isto é a minha cabeça quando começa a pensar, Nunes tu sabes? não sei. Não sei, não sei que sei. é criarmos agora, Nunes vais agora comentar, não sei o que é, a conta de não sei quem. <laughs> criarmos a polémica aqui <laughs> e a pessoa ali para lá todo dia soltar é mesmo não sei que é e fomos nós que a criámos aqui É a Catarina que no início estávamos a dizer este é um velho que está sempre só se mete em merdas né mas tu és o único faz merda, só, só, faz, faz, merda, merda, só faz, faz merda só faz merda mas tu és o único velho na net em Portugal tem de ver um velho velho não um velho na net mas um velho mediático um um tio é seu tio? Um tio. Transformei-me então, num tio. Num tio. Não é que eu Ou tenho seja, orgulho nisso, mas. ninguém, todos os outros velhos nesta área estão okay. a cortar a relva e a fazer pão. Não estão na neta, a fazer coisas. Ou então está tipo o a apresentar um programa e alguém põe fotos por ele. Ninguém está aí comentar fotos de ninguém. Só tu a é fazes isso. Sério? Oh, oh diz-me quem Também faz. A que o César Mourão é mais novo que eu. Mas o César não vai comentar quase as fotos de ninguém? Não, não, vai não comenta! Minha... O César Mourão não comenta! comenta? E eu tio César, desculpa lá. Mas o César, pronto, o César, o César, esse, o César é inteligente, o César não se mete em merdas. Esse, esse mete em merdas. Mas não é questão de inteligência, é uma é questão de. Tu próprio disseste que faz oh, merda para o. Não, pra, Rui, pra Jonas, acho por... que é uma questão de posição. Cada um é adota in... a ter e bem. É inteligente não se expor, não, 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 não se posiciona. Depende, Achas que eu não eu sei acho... qual é que é a opinião do César sobre muitas pessoas? Só que ele não se expõe. Pai, mas. Mas todas as posições são válidas Mas, estás a perceber eu sou é válido, o, é que eu, o, o que eu te estou a dizer é não o que eu te estou a dizer é eu acho sinceramente que na maioria das vezes acaba por não compensar porque depois a, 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 quando tu fazes as coisas uh, sem intenção daquilo se tornar polémico, ou sempre, não, não fazendo com a intenção de receber ódio hum. quando, aquilo, quando aquilo que tu escreves é completamente deturpado e só gera ódio eu acho que não compensa. Tipo, acho que a mim faz-me refletir se vou ou não. Agora, para ti, isso é limitar-te, tá? Enquanto uh, artista de variedades, é limitar-te. E eu respeito isso, eu percebo isso. Pá, mas é a consequência da postura que tu adotas ter, que está claro, tudo bem. Mas ninguém está a queixar. Não. Eu queixei-me. Hum, não se queixou. Não não te queixaste. Até então, tens um queixo muito pequenininho. Eu não me queixei. A questão é exatamente não essa. Não de... Oh, ninguém gosta de mim. Eu estou aqui a assumir o bom e o mau. Claro. As coisas, quando se fazem, tudo o que nós fazemos tem uma consequência. Uh, o que nós controlamos é como reagimos depois à consequência, porque há consequências que nós não controlamos. Não é? O que nós podemos controlar é como é que nós reagimos às, à, às consequências das nossas ações. Não é? E depois decidimos, para continuamos, fazemos mais, erramos, Mas, outra vez, largar que é que outra vez. Eu já, eu já tive essa, essa conversa com algumas pessoas, que é a questão de um, o quão protegidos é que estamos, dependendo da área onde, em que trabalhamos, é? neste, neste meio artístico, não é? Porque eu sinto que se tu escrevesses um texto para fazer stand-up em que colocavas grande parte das coisas que escreves, uh, ou pelo menos as ideias uh, gerais, uh, com, com a ironia e com sarcasmo, uhum. aquilo não, não, não se ia tornar viral. Porque tu vais fazer o teu texto para aquelas pessoas. Porque estás aí porque estás protegido, não é? Da mesma que, forma que se estivés a fazer liga. rádio diariamente, também não, vai torna, não se vai tornar viral, porque é quem apanhou aquilo no carro apanhou, quem não apanhou não tem forma de apanhar. Vai é malta grave. Difícil. Não tens muito tempo sim, para fazer isso. Uh, não tens Mas muito sim, tempo. Percebo. Quem está menos protegido neste meio é quem está na internet e quem está na televisão. Porque box sete dias, Exato. internet fica para sempre. Uhum. E eu sinto que tu podias guardar estas cenas que tens fixe para, para quem te entende. Que é um público. Também estou sempre a pedir para ele fazer um espetáculo ao Bibi e ele não faz. Portanto, eu estou aqui também a aproveitar para ver se consigo convencê-lo para aquele público que te vai entender porque eu já fui ver por exemplo o espetáculo da pipoca e aquele público compreende claro, perfeitamente então, na net quando ela faz as publicações recebe bem ódio porque aparece toda a gente gente que nem sabia Sim. quem era e eu, quem é esta na Garcia Martins o deito, não sei quê isto acontece por isso é que eu acho que na internet não tens que ser não tens ser imparcial nem tens que ter, nem, nem, nem tens que comentar as fotos toda a gente a dizer que está linda que está magra eu que está não faço muitos comentários a assim cena é essa é raríssimo fazer comentários. quando faz faz merda é isto Epa, tu também tu és, não faço assim. por acaso não, tu comentas as minhas, comentas as minhas e é sempre a insultar-me, ah, ah, mas, mas pode lá, está pela ligação pois. pela proximidade, mas repara, uh, mas se calhar uh, se, vou dizer este nome, mas podia ser outra pessoa. Imagina que é a Rita Ferro Rodrigues vai ao teu, vai ao teu, ao teu uh, Instagram e seleciona uma, uma somos amigos, atenção. Seleciona um comentário meu que ela pode achar que é sexista. E sinaliza aquilo. Claro que não vai ter o mesmo impacto que tu não és a, mam a mamona. Certo, é? claro, mamona. claro. Não és um ícone nacional ainda. Ainda não ganhaste uma medalha para Portugal, ainda. Em uh, princípio, nunca. Mas vi. tudo o que nós dizemos, é se for visto num prisma, hum. Hum, com um pri ou com um filtro errado, ganha uma dimensão que nós não queremos. Não é? Ou que não era desejada. Uh, foi o que aconteceu com o, com o caso da Patrícia Mamona. Que eu acho pois, que, por isso é que eu das acho minhas que... minhas três uh, tentativas de cancelamento, a única que, de facto, eu assumo que errei foi aquela que até me custa dizer, porque errei. <laughs> que é do Taveira, pronto. custa muito dizer isto porque errei. Errei uh, mais pela, pela, minha, uh, pela minha incapacidade. Incapacidade pela minha... Uh, pelo meu uh, a palavra certa é... Foi muito, muito irrefletido, não refletido. Aquela cena da impulsividade ali foi mesmo. porque estava a mexer com coisas que são de facto muito sérias e delicadas. Eu não posso estar a banalizar uma cena que efetivamente é grave uh, e, que, e, que, e que está presente na, na vida de muita gente. Há muita gente que foi alvo, ainda hoje em dia é alvo de, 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 epá, de, de assédio, de abuso de poder, de, de violação. E eu não posso estar a, e, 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 o, e o Taveira é um, é um uh, símbolo. Disso, é? de, de, dessa, dessas práticas. Portanto, aí foi de facto uh, uh, muito irrefletido, apesar de, não justifica, ter explicado aqui em contexto que aquilo que foi. foi um dia que me lembrei. Oh, eu fui tipo, para tá, com ele e. Não, não. não pá, foi, foi por aquilo que, que, que E até, até lhe expliquei. disse que realmente aquilo que ele fez nem foi assim tão grave. Não foi isso que aconteceu. Pois Pessoas, não, Sim, fizeste porcaria, pronto. pronto. Tá tudo. Agora a questão é. E Erna er, 92, não erraste nada labrego. Oh, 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 labrego, eu oh, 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 adoro labrego. a palavra labrego. Lá em cima, mas Já assim, em 92 não sei se é o teu ano de nascimento, não faço ideia. Mas uh, meu, quem és tu, meu? Vamos chamar-te labrego, meu. O que é que é isto? Mas labrego eu acho que é uma ótima palavra, por acaso não, não é acho isto, nada uma ofensa. Isto, isto. Vês, lá está aqui. Labrego. Não, é não, labrego é tipo. Labrego é tipo brega. Labrego não é uma ofensa? Pá, labrego é. Mas vês, é isto a interpretação. Pá, o ser humano é não mesmo. Não tão é uma a perceber? ofensa, labrego. Eu, eu não sei quem é esta pessoa, se tem a minha idade Se isto é uma ofensa, vocês não que, querem eu não saber que que tipo esta tipo pessoa, esquece aqui ao pé de mim. És um lebreiro. Será que é assim que estas pessoas tra se tratam? Olha, eu não digo nada no, no Instagram que não, que não pudesse dizer cara a cara. Tenho, esta, tenho esta, esta máxima. Tudo aquilo que eu digo, diria cara a cara. Não, não ofendo ninguém é, uh, desta um, maneira. És um assistente Muito de mais. construção? Claro que sou estou uh, okay. a perguntar? Claro que eu estou, deixo, por, claro, claro, acho que perguntar, todos nós, todos nós, todos nós, uh, homens... Uh, Deveríamos uh, ser? Sim. Sim. Epá, no meu caso, epá, eu, eu, epá, eu nasci numa altura, já já expliquei isto, uh, eu nasci numa, numa década diferente, e eu, eu, é diferente, hoje o meu filho já cresce com, outra, com outro tipo, de, com outro tipo de, de exemplos, não é? Felizmente em casa, que eu próprio também faço questão de, de, de praticar, mas eu, é eu verdade. As pessoas muito Eu não, eu não, quer, eu não quero isto. falar de são quero dar arquitetos sobre os meus pais, mas eu, yeah, eu nasci num ambiente onde o meu pai pouco fazia em casa, não é? Sim, claro. Como é que percebo? É um... E como é que desrespeita a Sâmbia é. mesmo? Mas para ter ali um machismo muito. anos 80. E eu tive que desconstruir isso. E é algo que continua a desconstruir nos dias de hoje. E acho que só me fica bem assumir isso, não é? Do que estar aqui a dizer o contrário quando não, quando não corresponde à verdade. Ah, é uh, assim como sou um racista em desconstrução, assim como sou um homofóbico em desconstrução, pá, e, e, mas eu estou de consciência tranquila porque tô, acho que estou no caminho certo. Podemos criar uma polémica aqui. Eu Exato. adorava, era tão lindo. Mas tu queres mesmo polémica? Tá não, a ver? Não, porque, porque tem graça. Eu, quando tu te metes em polémicas, eu, eu só e acho tu graça. Gostas? Ah, eu pai, eu acho graça, porque assim eu conheço-te. Sei que aquilo são cenas que dá na cabeça e apetece. Mas não aquela foram assim tantas Não foram, tantas não, oh, mas, não foram mas como. Oh, não, mas como tu és uma pessoa uh, uh, bastante conhecida <laughs> neste país, depois vais parar às hiper-FM. Ah, sim. E ao Diogui. E que então, é que é de que repente, pessoas... um comentário que ninguém quer saber é a cena mais importante do país, é a notícia do dia. Não, às vezes são comentários da própria... Comentários da própria... <laughs> Isso também acontece, há malta que, por exemplo, uh, uh, estou a ficar cansado, mas estou a ficar cansado. Há uh, malta que faz comentários, por exemplo, no meu Instagram, não é? E há um que me chama um nome qualquer. Há dois ou três. E depois esses, esses blogs dizem uh, fãs de Rui Unas, uh, de, ofendem, e foram só dois ou três, estás em 200 <laughs> comentários, há dois ou três que, que são ofensivos. E, uma notícia, e, e depois criam ali uma... E lá está, as coisas ganham uma dimensão. Pois, o problema, o problema está, eu sinto que está muita gente a aproveitar-se Uh, de, de, de um comentário que é só uma brincadeira uhum. ou que é só estás a perceber, yeah. daí aquela coisa de vale a pena, ruínas. Fica aqui então, no ar, é fica tem, aqui no ar. É até se... de chatear, é de chatear. Ganda cá rápido, assim então. termina. Pá, nem, olha, tu já nem tens meia branca, tu já não és a mesma pessoa. As mesmas pessoas dizem e é verdade, tu tipo, já não és a mesma pessoa. Meia branca, não estás Costumavas fazer sempre isto com meia branca. Hum? Costumavas com fazer branca? essa outra? Ah, porque estava com não os meus. Não está. está de sapatilhas. Yeah. Ah, e assim? Bom, já são horas de jantar. Uh, esta pessoa não vai jantar na minha casa. <risos> <risos> Só porque eu disse bué merdas que ele vai-me chatear não, a não, cabeça. Nunca. E, e pronto, vamos ficar por aqui. Não foi interativo uh, como gostaria. Infelizmente, malta. Mas o que é que, o que, é que errou? Basicamente o WhatsApp é é está-me a pedir códigos de, de entrada e de, supostamente ah, tem que receber tu, a mensagem para... não, tens, não tens rede. E é por isso que eu não estou a receber a mensagem. Foi como aconteceu a mim que eu... Yeah. Pronto, uh, então. E vamos para isso ficar temos para que usar os nossos, né? não é? Uh, se, uh, se gostaram deste conteúdo, façam gosto. Uh, se quiserem ser patronos tornem-se patronos uh, Maluco Beleza através do uh, beleza podcast. Catarina, uh, foi um gosto ter-te aqui. <risos> <risos> Devemos fazer mais gostei coisas. Gostei muito, gostei mas muito. Mas este outfê se vai ficar mesmo por aqui. Pá. Foi, uma, foi, uma, foi uma experiência. Sim, era, era o objetivo, era terminar ao fé justificar às pessoas. Sim. Uh, o fim do auto-fé e aquilo que aconteceu, porque também tínhamos já dito num, num live show que íamos falar sobre, estas, sobre esta situação do Taveira e acho que foi importante porque também explicámos. Amanhã estás nas notícias outra vez. É tu? Então, falaste é a primeira vez que tu ah, falas sobre é o que é, um é assunto, que aconteceu. Já é um assunto morto. Pá, mas não há assim tantas notícias, Rui Unas. É, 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 não é, não é Eles assim precisam é de conteúdo. Que não, Catarina, olha que não. E é à é, é pala destas cenas que eu torno, que me torno famosa. Estás não bem. é por eu ser uma boa comunicadora, porque. Dúvio, não é? Estávamos todos aqui, tipo, será que é, será que não? É? Nem porque eu disse uma coisa muito espetacular, é, é porque eu nas metes em polémicas não, eu estou sempre lá. Não, estou, mas é que não. Vai ser... Eu discordo, é que não meto assim tantas polémicas e não estás sempre, sempre lá. A cena é que no dia em que tu também és uma figura em ascensão no ambiente. No... No meio uh, da comunicação em Portugal, verdade? onde é que tu estarás daqui a 5, 10 anos? É Prepara-te, ter que levar com isto, não Claro, sim, sim, sim. E por isso é que é, é bom observar um, a, a, o privilégio que eu estou a ter de poder uh, perceber as consequências de determinadas coisas, tu não tiveste porque não existia redes sociais na altura em que tu começaste. Portanto, tu não conseguiste ver uh, o, a evolução de um artista ou a, a queda de um artista, ou por, por ter por alguma postura uh, nas redes sociais, ou sim. no. Pá, como é que encarou? Os trabalhos que fez, o que, é que, o que é que escreveu na descrição sobre os trabalhos que fez? Uhum. O ego é que tinha. Está tudo muito mais exposto. A vida de toda a gente está muito mais exposta. Às casas, a família, tipo, tudo. E tu não tiveste, esse, não tiveste a oportunidade de ver isso. Pois não. Eu estou a ter essa, essa sorte. Mas queres ter uma, -te uma coisa? Vou fazer merda. Ah, Literalmente, claro. vai haver é polémicas sobre claro. mim. Porque vais tornar mais forte, vais ver que depois vai-te vai vai fazer bem. Uh. Vamos chegar por aqui. Adeus. Eu andava isso. Aqui. Mas te dá o serviço? Ah, não posso, não posso, não posso. Estou, não, estou a oh, pedir para ver uma parte do teu corpo. Não posso. Oh, não. Adeus, adeus. Tchau tchau. <laughs> tchau, tchau. Por acaso é um bocado ridículo. Tchau, tchau, é todo tchau, mundo tchau. Sempre. tchau. não tem quem está a ver já. Pronto, mas é ridículo.